vai muito para fazer o segundo da segunda vida, já sabe. Cada vez que for para a lei, tem gente que chega até a subir a vida. E é isso que eu vou pedir. Não tenho nada, né? Pelo amor de Deus. É verdade. Muito a favor. Só para você saber que é difícil. A gente tem que encontrar ela. A gente tem que encontrar ela. Que a moça, o povo, o povo, vai livrar Alvorada, via mal. É isso que eu falei. E é grande.
Está dando oportunidade de ter o seu coração. Está dando oportunidade para o seu Thank you.
hora ela já começou a pegar o tempo de Deus. Thank you.
retorno, a gente às vezes não responde, pedindo para ela avaliar isso, para ela avaliar se que ela quer na vida dela de verdade. Às vezes a gente acha que está com pessoas que ela está podendo até estar, mas trabalhar isso de uma maneira legal, de uma maneira madura, acho que é boa, seguir respondendo muito. Chegou, ele é responsável pela consciência, pelas conversas, pelas. Então, para essa amiga, o conselho que eu vou ajudar para ela, mas observo bem antes, de uma maneira ou outra, o que é melhor para você ou não, e apenas eu faço um trabalho para que você tenha clara evidência na hora de escolher isso. Para não ter essa amiga, eu vou dar essa palavra para você, o importante é que eu vou passar aquele que eu fiz, primeiro uma pessoa certa, uma pessoa certa, as pessoas que estão falando, elas são certas, as pessoas que estão falando, elas são certas, mas uma delas está no momento errado. Não está. Muita gente está tendo um problema. Eu gosto. Às vezes não quer. Eu não quero. Isso aí, ó. Estou falando da mesma coisa. Eu tenho que falar da porém, a questão é que é então, quando você busca o processo, quando for ver a cara, e fica a gente me pergunta, sempre dá para melhorar o momento, não te dá. Mas o que tem que fazer? Primeiro passo é avaliar. Não vou jogar ela. Porque se ela tem que ir lá e ver. Eu falo assim, eu não tenho que ir, eu estou até consulta para gente. É consulta que tem que ver, eu vou fazer isso. A partir dali, ó, se eu precisar de alguma coisa, vai, vai dar certo dia. Então, no momento de eu estar com a sua mulher, ou não, não vai, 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 agora dessa cultura que eu quero entrar em uma coisa que eu quero fazer, eu quero fazer uma coisa que eu quero fazer, daqui a pouquinho ela me perguntou e eu vi agora o boato que ele estava um gato na rede. Eu disse: meu filho não dorme nisso, meu filho não está doente. Gente, imagina uma pessoa de 60 anos que vai levar a questão da pessoa e se você está no lugar de uma pessoa, já voltou com um gato, e tem que estar suavizado. E vai fazer um. A conexão na cabeça dela já está treinada. Por favor, isso é um problema com isso. Verdade, ela se uniu ao filho, não é isso. Não tem doença. E muito menos ali na rede, que aqui em casa não tem. Eu sei, não é isso. Mas é com a cola, é com a história. É com a cola. E eu quero uma peça dessa. Não só naquele lugar que eu quero ter uma coisa da vida. Eu acho que o kit de tudo foi meu, mas eu não quero fazer uma tia. Eu vi falar que tinha uma bebida, uma mistura de bebida, está certo, bom, na vida da gente, você não pode estar conectado na rua, não está conectado na rua, e não está pronto, assim que você fala, tem outra coisa que é muito interessante. Pois eu vou rodar o seu bloco já rápido, aqui, por favor, roda o WhatsApp! Oi, tá aqui, porque o amor à distância é uma coisa complicada.
te dizer que sempre tem que não. Mas eu vou dizer para ti, trabalha a fé. Vai lá ver, joga, vê o que aparece no futuro. Quem sabe, se você trabalhar em uma corrida de vocês, a distância não pode se tornar proximidade. Dá uma olhada aqui, por exemplo. E agora, se você começar a ver, vai ver uma fé. Uma coisa que vai
Segunda-feira, né, Gabriel? Estamos aí. E olha, um banco de semana bem divertido. Tchau, tchau.